A cidade de São Paulo nasceu no pátio do colégio porque, sendo um lugar alto, era um lugar que se defendia melhor de ataques. E naquela época tinha gente, índios a favor, índios contra, então era muito complicado. Mas, em seguida, a Vila Mariana prosperou. Por que que a Vila Mariana prosperou? Primeiro, porque ela estava na primeira posição, né, de quem chegava de São Paulo, de Santos, né? E teve vantagens e desvantagens. Então, a Vila Mariana, só para a gente falar pelo aspecto jurídico, doutora, a Vila Mariana, ela é a primeira circunscrição imobiliária. Por quê? Porque, tirando as taperas que tinham, né, em outros espaços, né, a Vila Mariana foi o primeiro lugar onde teve residências mais importantes. Tanto é que Dom Pedro II trouxe a primeira colônia de imigrantes para este espaço, exatamente aqui onde nasceu a Vila Mariana. A Vila Mariana nasce neste lugar onde existia uma pousada de tropeiros que faziam Santos e se dirigiam por essa rua aqui, que é a França Pinto, né? Se dirigiam para vários lugares, para Minas, para Penha, para Santo Amaro, para Pinheiros. Agora, uma pergunta da minha curiosidade. Anchieta e Nóbrega foram os fundadores dessa cidade. Quem rezou a primeira missa? Os dois. Quem rezou a primeira missa foi Manuel de Paiva. Nós temos aqui atrás, nós temos a caixa d'água. E atrás da caixa d'água tem a rua Manuel de Paiva, que foi o que rezou a primeira missa em São Paulo. E na segunda rua é a Gregório Serrão. Os dois foram jesuítas que vieram com Anchieta e Nóbrega. A Vila Mariana teria sido fundada por Carlos Petit. E Carlos Petit era o plenipotenciário aqui. Ele era tudo, era vereador, era dirigia o cemitério, fazia tudo aqui na Vila Mariana. E o que a Vila queria foi a atividade cultural mais importante que aconteceu no Brasil. A semana de 22 durou uma semana e todos os membros da semana de 22 ficaram 30 anos frequentando a Vila Quirial, onde depois foi o Barateiro, né? E hoje parece que era Extra. Essa Vila Quirial era de um gaúcho, que era colega de turma de Washington Luiz, que deu o nome daquela rua torta, porque esse gaúcho, ele não gostava de nada redondo. O almoço dele, um era em francês, outro era em espanhol, e ali frequentaram e ganharam bolsas de estudo. Guiomar Novaes, Di Cavalcanti, Lazar Segal, Guilherme Almeida, todos os membros da semana de 22 pisaram na Vila Quirial, que foi derrubada e foi dilapidada o patrimônio, que eu acho, e Márcia Camargo, que escreveu um livro sobre a Vila Quirial, também acha que foi o maior crime cultural da história brasileira. E Lobato achava que a turma da Vila Quirial era tão snob, que ele criou um
um apelido para quem é da Vila Mariana, como nós, que somos da Vila Mariana. Vila Marianesco. Vila Marianesco é pejorativo, mas a gente tem a honra de ser da Vila Mariana. E mesmo a gente recebendo uma crítica de Monteiro Lobato, dá status para a Vila Mariana também. Piabiru, trilha, caminho, que antes do descobrimento da América e do Brasil, unia o Atlântico ao Pacífico, certo? Nas matas. Fazendo uma pesquisa sobre o caminho Piabiru, chegou à conclusão, alguns anos atrás, há uns 20 anos atrás, que esse era o caminho ecologicamente mais viável, correto, né, para ligar o Atlântico ao Pacífico. Não é o caminho mais curto, mas é o caminho que mais respeitava a própria natureza. A sua importância histórica é indiscutível hoje. É unanimidade entre os estudiosos, especialmente geógrafos e pesquisadores, da existência da Piabiru. Possibilitou a migração e o intercâmbio das várias culturas indígenas no continente sul-americano. Na altura de Itanhaém, alcançando o planalto de Piratininga a partir do Grande ABC, passaria aqui pela Vila Mariana, onde foi construída a Estrada do Senador Vergueiro, hoje Rua Vergueiro, onde nós estamos. Em relação ao Piabiru, a melhor prova da sua existência e do seu propósito de servir como rota de buscas de tesouros andinos e outros é encontrada numa ordem dada em 1553 pelo primeiro governador-geral do Brasil, Tomé de Souza. Em nome do rei de Portugal, o caminho Piabiru foi desativado, bem como o núcleo de uma suposta povoação fundada por Martim Afonso em 1532, que também teria chamado Piratininga, que depois os jesuítas fundaram São Paulo de Piratininga, ordenando o fechamento do Caminho do Sertão, como era chamado na época Piabiru, Caminho do Sertão, sendo proibida, sob pena de morte, a sua utilização. E eles proibiram pelo temor de que os espanhóis se servissem da Piabiru ou do Caminho do Sertão para ter acesso aos metais preciosos do Brasil, especialmente nas Minas Gerais, que estavam sendo descobertos. Então, essa noite gloriosa. Muito obrigado. Uma boa celebração dos 15 anos. Foi maravilhosa.